instante. Eu sou Eli Martins de Oliveira, extremamente honrada, coração transbordando de gratidão, felicidade, muita mesmo. Eu digo a vocês que a lei determina que vocês são casados a partir da assinatura da ata. Porém, eu, enquanto pessoa humana, a gente vai vivendo, vai aprendendo, né? Hoje eu tenho certeza, não existe uma lei humana que seja capaz de manter juntas pessoas se esse não for o real desejo. Então existe uma outra lei.